Sabe por que eu sei que eu vou chegar onde eu quero chegar? Porque eu trabalho duro todos os dias. Eu durmo pensando em como fazer isso acontecer. Eu acordo pensando em como fazer isso dar certo. E só Deus pode me fazer parar. Mas eu acho que Ele não vai me fazer parar não, porque Ele sabe do meu coração. Ele sabe das minhas intenções, da minha verdade, do meu propósito. E quando a gente coloca o coração no que faz, não tem erro. O céu é o limite. E quer saber de uma coisa? Eu já sou um vencedor, porque eu já tive 1001 motivos para desistir. E mesmo assim eu continuei de pé, firme e forte, sem fraquejar, caindo e levantando. Porque eu sou um vencedor.